Já tem 15 anos que eu estou tirando minha folia e vou continuar enquanto tiver vida. Tá? Então chama, vamos para a folia, todo mundo vai, é grande, pequeno, igual o nenenzinho aqui, que é um menino que já está aprendendo a ir para a folia desde pequenininho. Dois companheiros bons aqui, ó. Já está aprendendo a girar a folia, né? Tem a devoção, você seguir a bandeira assim, você segue geralmente pela fé. Eu tenho muito tempo que eu sigo, desde 6 anos de idade eu sigo a folia, a cavalo, a pé, aqui dentro do vocalzinho. É raiz, isso aqui é uma festa raiz, né? Que a gente faz. Por isso que a gente vem lutando para tentar os meninos... Manter, porque a gente vai ficando velho, vai acabando, vai indo, chega um ponto que não tem. Então, a gente vem lutando para trazer os meninos para isso aí. Eu, meu pai, ensinado meu pai que Deus tem, ele no bom lugar, que era representador também da folia, gente aqui direto. Meu tivão, meu tio Porteiro, que é os guia. A importância do regente da folia é o seguinte, é tomar conta da... corrigir o pessoal, andar direito na hora da janta, chamar os que tem mais necessário para poder chamar, que é os guia, os parmeiros, quando é a folia da tropa, de cavalo, eu sou tropeiro. Mas aí chama os campeador, né? Mas aqui, como é folia de a pé, chama os orelhas para comer primeiro. Depois chama os folia um praticando de pedaço. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Agora, Rosalina! Rosalina! Obrigado!